a 13ª edição da campanha de arrecadação das fraldas, é isso? Isso mesmo, esse é o nosso 13º ano que a gente refaz essa ação e nós buscamos hoje ter o número máximo de fraldas para que a gente consiga dar conta da demanda que temos do nosso projeto com as famílias assistidas de acamados. Marina, fala um pouquinho pra gente qual é a programação do evento hoje. Hoje a gente quer, tivemos uma meta de 12 mil fraldas, entendeu? Já estamos recebendo já a semana inteira da casa, nós estamos com mais ou menos umas 3 mil fraldas que a gente pegou entre ontem e hoje. Já recebemos, né, Eli? E já no começo da semana a gente recebemos fraldas e já estamos distribuindo. E aqui a gente não contou ainda quantas fraldas temos, mas já, graças a Deus, já estamos com uma boa remessa de fraldas. Também pontos de coletas dessas fraldas, né? Porque a nossa campanha hoje é o evento, mas ela vai continuar o mês todo nas escolas, em estabelecimentos comerciais, em academias. Então, no final do mês, a gente vai conseguir recolher todas essas fraldas para a gente ver a quantidade que nós tivemos. Nós estamos com 12 pontos de coleta, né, Elisângela? Entre escola, academia, lojas. Então, assim, nós, até o dia 31 de outubro, nós estamos recebendo fraldas. Quem quiser ajudar, pode trazer, pode ligar, que nós estamos indo buscar. Legal. Então, depois desse jantar, a campanha continua. As pessoas que quiserem ajudar, podem encontrar nesses postos de coleta, né, para deixar as fraldas, ou entrar em contato com vocês. Isso. Nós também temos o nosso parceiro, que é a Fest Fraldas. Quem não puder vir hoje no nosso evento e não conseguir fazer a entrega nesses pontos de coleta, nós temos a Fest Fraldas, a pessoa entra em contato pelo telefone, efetua a compra e nós retiramos no local. E Marina, fala um pouquinho pra gente das pessoas que vocês acabam ajudando com essas fraldas, o quanto é importante, isso faz toda a diferença na hora de levar a fralda para as famílias que precisam. Sim, porque todas as pessoas que a gente ajuda, Érica, são pessoas acamadas, que precisam realmente de fraldas. Fora a Pai de Mariporã, que a gente também ajuda. São pessoas que têm duas, três pessoas que vivem na cama. Realmente são famílias que não têm poder aquisitivo, que precisam de pessoas acamadas. Hoje nós atendemos 37 famílias que nós assistimos por fraldas. Elas realmente precisam de fraldas. Um pouquinho aqui da festa, do evento, tá muito bonito, vocês estão de parabéns. Tem também um espaço, um cantinho ali da Amo Joias, hein, Elisângela? Isso, como todos já sabem, né, eu faço parte da Amo Joias de Mariporã e a gente também busca reverter parte dessas vendas nos eventos. Então hoje, como a gente tem a campanha das fraldas, que a gente conseguir vender, uma parte desse lucro vai para compra de fraldas também. Joias, a Eli reverte, como ela é uma das revendedoras, ela reverte para compra de cadeira de rodas. Legal. Bom, mais uma vez a gente dá os parabéns aqui para a equipe das Mulheres da Serra e deseja muito sucesso nesse jantar. Obrigada. Obrigada pelo apoio do Portal Olhar Dinâmico, que está sempre presente nos nossos eventos. Agradeço e peço para que quem quiser colaborar conosco, entre no nosso site, entre na nossa página e que vocês podem estar participando aí da casa de vocês na nossa campanha das fraldas.